Oi, gente, eu vou abrir esse ovo. Tem um coelhinho, cenourinha. Sempre eu brinco de comer com o coelhinho. Isso daqui é pra eles comer de novo. Gente, isso daqui é uma coisa que eu não sei da minha povoada. Isso daqui é um carimbinho que eu sempre brinco com o coelho depois. Gente, isso daqui é uma folhinha, que é uma canetinha de picolé. Olha, gente. Ó. Gente. Eu só quero a Páscoa. Ela é uma coruja que voa e pousa num galho. Aqui é um bilho de canetinha, gente. Melhor que o chocolate, só que eu gosto mais de chocolate e das coisas da mamãe.